Olá pessoal, tudo bem? Franz Rezende do canal O Azulejista. Pessoal, venho falar para vocês do nosso curso oazulejista.net, porque tivemos a iniciativa de desenvolver um curso prático para você aprender a profissão de azulejista. Simplesmente, pessoal, porque você não consegue encontrar as informações necessárias para desenvolver um bom trabalho como azulejista na internet. Sim, nem no YouTube, nem em outra plataforma. Nós pesquisamos e não encontramos as informações que você precisa. Portanto, eu, Franz Rezende, do canal Azulejista, desenvolvi um curso com uma metodologia única. Uma metodologia de um verdadeiro azulejista profissional, com a mão na massa o tempo todo, fazendo trabalho na obra e gravando, explicando passo a passo para que você possa aprender todas as minhas técnicas dos meus 20 anos de experiência e possa também desenvolver um excelente trabalho na sua cidade. Se você já trabalha com reforma, construção e quer aprimorar seus conhecimentos na área de acabamento, não perca tempo e faça parte do nosso curso. Os alunos estão encantados com a nossa metodologia e o mais importante, o nosso curso azulejista.net, pessoal, tem aulas de 30 a 45 minutos, num total de 50 aulas, além dos bônus do curso. E o diferencial do nosso curso, assessoria ao aluno por meio do WhatsApp. É isso mesmo. O nosso curso tem um grupo exclusivo para os alunos de WhatsApp, em que você, aluno, tiver as suas dúvidas, os seus problemas na sua obra, você vai mandar mensagem para mim e eu vou responder para você por meio de vídeo, áudio ou escrito, de forma que você sempre terá o professor à sua disposição para tirar todas as suas dúvidas. Pessoal, curso com todas as técnicas dos azulejistas profissionais, mais assessoria via WhatsApp, é só aqui no azulejista.net. Aguardo todos vocês. Tá ok, pessoal? Mais uma vez agradeço. Obrigado. Um abraço.